O que fazer contra o nariz entupido? Um ótimo remédio caseiro para nariz entupido é o chá de alteia, assim como o chá de endro, pois ajuda a remover o muco e as secreções e a desentupir o nariz. No entanto, a inalação com eucalipto e o uso de outras plantas medicinais também pode ajudar a aliviar este desconforto. O nariz entupido, também conhecido por congestão nasal, pode ser causado por um resfriado, uma gripe ou sinusite, que fazem com que os vasos sanguíneos do nariz fiquem inchados, inflamados ou que haja produção de excesso de muco e secreções que entopem o nariz. Primeiro, chá de alteia para nariz entupido. O chá de alteia é excelente para o nariz entupido, pois esta planta medicinal possui propriedades descongestionantes, expectorantes, anti-inflamatórias e emolientes, ajudando a desinflamar os vasos sanguíneos do nariz e a desentupir o nariz. Ingredientes: 2 colheres de chá de folhas picadas de alteia, 2 xícaras de água fervente. Modo de preparo: adicionar as folhas picadas de alteia na água fervente. Deixar repousar durante cerca de 5 a 10 minutos, coar e beber até 3 xícaras do chá por dia. Segundo, chá de endro para nariz entupido. O chá de endro é um ótimo remédio caseiro para o nariz entupido, porque possui propriedades expectorantes, ajudando a retirar o muco e as secreções. Ingredientes: 1 punhado de folhas, frutos e sementes de endro, 1 xícara de água fervente. Modo de preparo: colocar as folhas, os frutos e as sementes de endro numa assadeira e levar ao forno até que este fique torrado. A seguir, colocar uma colher de sopa dessa mistura torrada em 1 xícara e cobrir com água fervente. Deixar repousar por 20 minutos, coar e beber a seguir. Geralmente o nariz entupido passa em 1 semana. No entanto, se for necessário usar um descongestionante nasal ou um remédio antialérgico, o seu uso só deve ser feito sob indicação médica. Terceiro, inalação contra o nariz entupido. Uma ótima solução natural para nariz entupido é a inalação de óleos essenciais de malaleuca e eucalipto. Ingredientes: 1 gota de óleo essencial de malaleuca, 1 gota de óleo essencial de eucalipto e 1 litro de água fervente. Modo de preparo: colocar a água fervente em um recipiente resistente ao calor e acrescentar os óleos essenciais. Posteriormente, cubra a cabeça com uma toalha de algodão, aproxime o rosto do recipiente e inale o vapor durante 10 minutos. Esse remédio caseiro é bastante eficaz, uma vez que os óleos essenciais utilizados possuem propriedades antivirais e antibacterianas e ajudam a drenar o muco presente nas narinas, que impede a respiração. Quarto, chá de alecrim. O chá de alecrim é uma excelente solução caseira para nariz entupido. Ingredientes: 5 colheres de sopa de folhas picadas de alecrim, 1 litro de água, mel para adoçar a gosto. Modo de preparo: adicione as folhas de alecrim em água fervente e deixe repousar por 15 minutos. Coe, adoce com mel e beba 3 xícaras deste chá por dia. Além de ser eficaz para nariz entupido, o alecrim possui propriedades que auxiliam no tratamento de distúrbios digestivos, reumatismos e dores de cabeça. Quinto, chá de tomilho. Um excelente tratamento natural para aliviar o nariz entupido é tomar chá de tomilho, pois esta planta tem potente ação expectorante, antibacteriana e antiviral que ajuda a eliminar as secreções nasais, ao mesmo tempo que ajuda a eliminar a infecção que está causando o problema. Assim, este remédio caseiro, além de desentupir o nariz, melhora os sintomas de gripes, resfriados e alergias, como o excesso de espirros e a coriza.
Os ingredientes utilizados eliminam o excesso de catarro nas fossas nasais, melhorando assim a respiração. Ingredientes: 1 punhado de fenogrego, 1 punhado de tomilho e 1 litro de água. Modo de preparo: ferva a água e depois despeja sobre as ervas. Depois cubra o recipiente por aproximadamente 15 minutos, coe e o chá está pronto para ser bebido. Beba 3 xícaras desse remédio caseiro diariamente. Gostou das informações? Se você gostou, curta o vídeo, se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos. O acompanhamento de um profissional da área é fundamental para uma boa saúde.